porque no pré-Copom, né, no, no, nos dias e algumas até semanas antes de efetivar esse corte de juros projetado pelo mercado, a gente se questionava aqui se ainda tinha prêmio, né? Seja na curva de juros, seja nos ativos mais sensíveis ao juro, se ainda tinha prêmio, né? Depois de queimar tanto prêmio, como você muito bem citou nessa resposta, você ainda vê alguns prêmios para serem colhidos, principalmente nas empresas, já que a gente está falando do ambiente de bolsa, nesses ativos mais sensíveis a juros, como a gente fala de varejo ou de repente construção civil, esse movimento efetivo de corte e essa realização no fato, enquanto houve, né, toda essa expectativa antes do Copom, você ainda vê que isso pode continuar melhorando o ambiente para o investidor, ainda ganhando alguns prêmios em cima dessas empresas, dessas companhias, nesse processo de corte de juro que tende a vir até ano que vem, quando chega num dígito? Sim, deixa eu até trouxe alguns dados aqui, Felipe. Vamos lá. Eu estava olhando os últimos, desde 2000, os últimos ciclos de corte de juros na Bolsa, né? No Brasil. E o que que aconteceu com a Bovespa quando se iniciou o corte de juros? Então, praticamente em todos os ciclos de corte de juros, a Bolsa ela entrou em um rally sustentável de pelo menos 6 meses, 1 ano. Exceto em 2011, quando era o Tombini do Banco Central, que a gente não tinha dados tão favoráveis de inflação, e aí os juros foi na marra ali para cerca de 6, 7%, e a Bovespa saiu de 65 mil para 40 mil. Então, tirando esse período, que a gente viu que foi uma política heterodoxa, toda vez que o Banco Central inicia um ciclo de corte de juros, a Bolsa entra num rally que eu chamaria de um rally sustentável. E por que isso, né? Se o mercado, de certa forma, antecipa. Eu vou colocar para você aqui alguma das variáveis de como isso, como o corte de juros afeta a bolsa, né? Então, assim, tem três mecanismos principais com o qual o corte de juros afeta o preço dos ativos. O primeiro deles é o que a gente chama de net present value das companhias, né? É o valor presente de todo o fluxo de caixa de uma companhia que a gente desconta pela taxa livre de risco. Na medida que você corta os juros curto, tem uma parte do seu fluxo que será descontada por um juro menor, mas a maior parte do desconto vai estar na perpetuidade, por isso que a gente usa o juro de longo prazo, né? Normalmente 60 a 70% do valor de uma empresa é na perpetuidade. Então, o juro longo ele tem uma influência maior, mas o juro curto sim, ele eleva o valor presente das companhias, né? O outro mecanismo é via crescimento de lucro. Se você olhar na bolsa hoje, tem diversas empresas alavancadas. Eles aproveitaram aquele momento de juros perto de 2% e tomaram dívida, e boa parte dessas dívidas elas são atreladas ao CDI. Então, na hora que você sai de 2% de juro para 14, quase 14, isso teve impacto no resultado financeiro relevante das companhias. Na hora que esse CDI começa a ser relaxado, a política monetária, você tem uma expansão de lucro por conta do resultado financeiro. E por último, que eu acho que é bastante fundamental aqui, é a parte de fluxo. Fala-se que Brasil é o país dos rentistas, e é verdade. É muito difícil você competir com juros de 14%, né? Poxa, é melhor você deixar ali aplicado em alguma coisa do tesouro do que ir para a bolsa. Então, assim, a gente deve ver alguma migração relevante de pessoas físicas para a bolsa. Isso aconteceu lá atrás, o que a gente chama de financial deepening, né? Crowding, né? São os termos que a gente utiliza. Além disso, tem uma teoria, né, de que o estrangeiro, o investidor estrangeiro, por mais que esses cortes de juros estivessem mapeados, eles esperam definitivamente o ciclo começar para trazer mais capital. A gente viu recentemente, teve uma entrada de gringo, né, depois estancou um pouquinho, então a gente tem a expectativa de que o gringo possa voltar para a bolsa. E aí tem alguns outros fatores, como por exemplo, a gente está vendo resgates massivos dos fundos de ações. E quando a gente olha o dado da Anbima na ponta, a gente já começa a ver um arrefecimento. Na medida que esses juros continuem caindo e caminhem lá para a taxa terminal, que a gente acha que é entre 8,5 e 9, você deveria parar de ver resgates nesses fundos. E aí sim a gente pode, de fato, ter dinheiro novo na bolsa. Olhando algumas outras coisas, por exemplo, quando a gente olha múltiplo de bolsa, né, a gente costuma olhar dois múltiplos, né, que a gente chama de PE, né, que é o Price Earnings, ou traduzindo em português, é o preço-lucro, né, o índice preço-lucro. A bolsa está negociando a 8 vezes e ela tem um histórico, quando você olha na média, um histórico de 11 vezes. Se você exclui Petro e Vale, que negociam com múltiplos bem mais baixos, para dar um pouco de métrica do resto da bolsa, a gente está negociando a 10,3 vezes contra um histórico de 12,4. Então, se esses juros caem, provavelmente esse índice preço-lucro, a gente tem
tem condições de expandir o múltiplo da bolsa. Então a gente acha assim, tem que ser com cautela, porque a gente precisa ver se essa queda do Banco Central vai ser acompanhada de uma redução estrutural e sustentada da inflação, senão a gente prejudica o longo prazo. E a gente vai ver o que a gente deve ver. As empresas listadas continuam indo bem em crescimento de lucro, a gente pode ter um que a gente chama de re-rate, né, que é uma expansão de múltiplo, e isso provavelmente deve levar a bolsa para 130, 135 mil pontos aí no final do ano ou no horizonte de 12 meses. Então a gente sim está animado, mas é muito importante escolher bem os cavalos que a gente vai surfar e sempre diversificar a carteira, Felipe.